brasileiro, ele gosta muito de mídia social, ele usa bastante celular. Aliás, é uma das formas principais que o brasileiro consome conteúdo na internet. Então é muito possível que, se ele passar a entender exatamente o que é o Webtoon e como ele funciona, é capaz de pegar. Vem como sendo uma plataforma coreana, sabe? Ainda não tá, tipo, rolando no Brasil, pelo menos não do que eu sei. Mas faz parecer que, bom, a cultura coreana pop tá super bombando aqui no Brasil. Então eu imagino que com essa divulgação agora, que tá vindo uma Comic Con, vai aumentar bastante. Então eu quero pegar isso no começo já, né? Então eu vou tentar entrar nessa onda aí, que parece que vai dar super certo, sem dúvida. Eu achei muito incrível que a gente pudesse ter essa experiência de conhecer um pouco mais sobre o Webtoons aqui no Brasil. Aqui não é muito popular, apesar de alguns cartoons online já serem mais comuns, mas a ideia do Webtoon em si, de terem plataformas, né, que investem nisso e que investem nos autores, eu acho muito bacana. Eu acho que, como a Hallyu está expandindo pelo mundo, inclusive aqui no Brasil, a ideia de que outras coisas diferentes, como os Webtoons, venham junto, é muito importante.